Oi pessoal, aqui é a Amanda, só vim dizer que se vocês quiserem saber mais sobre cada uma das animações que mostrei aqui, é só clicar em um desses dois vídeos que estão aparecendo na tela ou nos cards. Lá vocês vão saber detalhes sobre como foi o processo de produção dessas animações. Então é isso, muito obrigada para quem assistiu e até a próxima!